that I've been wrong. Oi meninas, tudo bem? Primeiramente eu gostaria de agradecer. Opa, não! Primeiramente eu gostaria de agradecer pelos 100 inscritos. Tem uma turminha aqui, vou mostrar pra vocês, que não está colaborando. É só os dois, né? Que não estão colaborando comigo, né, gente? Nenhum. Cadê a plateia que eu necessito nesses momentos? Nenhum. Eu tava fazendo longe. Agora é minha vez. Ai, Ana, você tá muito gracista. Não vou gravar mais. Oh meu Deus, olha eu, gente. Ui, quase derrubei. Oi meninas, então essa preparação para o nosso Natal, vou mostrar para vocês minha roupa. Eu estou usando o Oxford de laranja, com a minha jardineira nova, e essa blusinha que ela é meio cropped. Olha o look da minha irmã, ela não vai gostar de eu mostrar, mas olha, está arrasando. Comendo. E tá aqui, daqui a pouco essa roupa está cheia de presente. E essa aqui é a nossa ceia. Ai, gente, minha unha. Ah, tá muito linda. Coloquei uma teia de aranha pra ficar diferente. A minha maquiagem parece aqui, ó. Batom vermelho. É que eu tô olhando pro espelho, tá? Vou mostrar pra vocês a bagunça que a minha família tá fazendo aqui. Peraí. Aqui. Meu primo. A Clarinha. Fala aí, Clarinha, pras meninas. Oi, meninas. E o povo tá assistindo aqui. E... ai, mano, tô gostando. Eu vou mostrar mais pra vocês, tá bom? Eu vou continuar filmando pra vocês. Então é isso.